Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2023 na loja FM Brasil. Link na descrição. Salve, salve, galerinha! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos falar do EA Sport FC 24. Saiu um novo trailer aí, né? Saiu um novo anúncio aí do trailer do FIFA 24, né? Ou seja, EA Sport FC, né? Vamos estar dando uma olhada aí no novo trailer que saiu aí. Na tarde de hoje aí, vamos dar uma zoiada aí. O trailer tá muito bonito. Vamos reagir aí ao trailer. Mano, tá dublado. Caraca. Rapaziada, que bagulho da hora, velho. Eles colocaram vários jogadores aí de vários clubes aí junto, né? Junto aí na meio que no vestiário, né? Com Pep Guardiola. Nada mais, nada menos que ele, né? Nada mais, nada menos que ele, né? Pep Guardiola aí como técnico, mano. Que bagulho insano. Eu tenho que apertar pausa aqui, galera, pra não tomar nenhuma punição aí do YouTube, tá? Tá aí, ó. Zidane. Ó, o Bellingham. O Bellingham aí, ó. Já com a camisa do Real Madrid, né? Os uniformes já... Tudo padrão. Tá aí o Beckham. Mano, que loucura, velho. Vinícius Júnior dando entrevista ali. Tá aí a Kerr. Cara, nada mais, nada menos que a Kerr tá dando, né? Um salve aqui na Marta, velho. Na Marta aqui, mano. Tá aí a face da Marta, bem bacana aí. Tá aí uma pequena gameplay, né? Uma pequena gameplay aí do Vinícius Júnior chutando no gol já com a camisa 7, detalhe, né? É Real Madrid City. A gente pode ver o detalhe ali que é o Ederson pulando ali e tomando o gol do Vinícius Júnior. Tá o aqui ali do City, né, mano? Legal. Vinícius Júnior com a 7 do pai Cris, né? Vamos aí dar continuidade. Tá aí as comemorações. Tá aí o Haaland. O Haaland aí, uma apresentação aí de jogadores aí batendo um lelê ali no vestiário. Tá aí o Haaland entrando em campo aí com som, Marta, nossa, mano. Olha isso, mano. Cara, a torcida tá linda, velho. A torcida aí, vários detalhes aí, né? Tá aí. Mano, e que imagem, né, velho? E que imagem aí, mano? Tá aí o Isaac, tá a Marta, tá o Van Dijk, o Son, o Haaland, Ronaldinho Gaúcho, Pelé, velho. Pelé, Zidane. Mano, vários jogadores, Marquinhos, o Bellingham, vários jogadores, David Beckham, vários jogadores aí na imagem, mano. Eu não sei vocês, mas eu fiquei empolgado, hein, mano. Fiquei empolgado aí com esse trailer aí, né, mano. Parece que vai vir muitas coisas legais aí. Bem bacana, tá aí. Seja bem-vindo ao clube, né? Detalhe aí que vai ter um novo trailer, né? Em julho, dia 13, né? Dia 13 vai ter um novo trailer aí do FC 24 aí. Parece que é o trailer da gameplay, né? Dos jogadores. E vamos torcer aí que seja um jogo bacana de jogar. Que tenha uma mecânica, mecânica muito boa aí, né, galera? E esse aí foi o trailer, espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal e tamo junto, valeu, galera, e fui! Vamos lá, vai.